Você vai aprender física, eu garanto. Em dias com baixas temperaturas, as pessoas utilizam casacos ou blusas de lã, com o intuito de minimizar a sensação de frio. Atenção à palavra sensação. Fisicamente, essa sensação ocorre pelo fato de o corpo humano liberar calor, atenção a isso, que é a energia transferida de um corpo para outro em virtude da diferença de temperatura entre eles. A utilização de vestimenta de lã diminui a sensação de frio, por quê? Muita atenção e cuidado agora, Fer. É muito comum que as pessoas pensem que as roupas mais grossas servem para fazer o aquecimento do corpo, como se essas roupas fossem aquecedores. Essa ideia está errada. Esqueça isso. As roupas mais grossas, os cobertores mais grossos, os edredons, tem função de isolamento térmico. Na verdade, não isola completamente, mas diminui a taxa de transferência de energia, o chamado fluxo. Diminui a perda de calor do corpo para o ambiente externo. E por conta disso, a sensação de frio diminui. Então, toda vez que você falar em cobertor, edredom, roupa grossa, lembre, tudo isso é isolamento térmico, isso diminui o fluxo de calor, que é a taxa de transferência de calor do nosso corpo para o meio externo. Então a gente vai procurar exatamente uma alternativa que diga isso. Qual é a alternativa? Isso, fera. A alternativa correta, letra C, que diz que diminui a taxa de transferência de calor do corpo para o meio externo. Ser de coisa fácil, tranquila, esse tipo de questão já foi cobrado outras duas vezes, então fica muito atento a isso. Cobertor, edredom, roupa grossa, tem função de isolamento, não de aquecimento. É isolante térmico, diminui o fluxo, diminui a taxa de transferência de calor para o meio e, por isso, diminui a sensação de frio. Tranquilo? E aí, fera, já merece seu like? Então cai matando aí nesse like e já sabe, se tiver dúvida, deixa nos comentários que eu respondo. Deseja-se isolar termicamente uma sala, de modo que as paredes devem permitir uma transmissão máxima de calor por unidade de área de 10 watts por metro quadrado. Watts, unidade de potência, unidade de fluxo. Metro quadrado é unidade de área. Então, esse por área é dividido por área. Então, é fluxo dividido pela área. Sabendo-se que no interior da sala é mantida a temperatura em 20 graus Celsius e no exterior 35 graus Celsius, calcule a espessura que deve ter lã em centímetros, atenção fera, é a espessura mínima em centímetros que deve ser usada nas paredes, dado o valor do coeficiente de temperatura. Muito cuidado, liste as grandezas e as unidades em que essas grandezas estão representadas. Muita atenção, acompanhe aqui. Ele está dizendo que o fluxo por unidade de área, então esse por é uma divisão, é igual a 10 watts por metro quadrado. Atenção às unidades, fera. Ele está dizendo que a temperatura menor das duas é de 20 graus Celsius. E está dizendo que a temperatura maior das duas é igual a 35 graus Celsius. Além disso, ele pergunta quanto vale a espessura e diz que tem que ser dada em centímetros, atenção com isso, e diz que a constante é igual a 0,04, olha a unidade, watts por metro Kelvin. Aqui a gente já deve fazer algumas considerações. Ele quer que o comprimento esteja em centímetros, mas a unidade que ele usa na constante é metro.
Significa que na hora que a gente armar e resolver o problema, a gente vai encontrar o comprimento em metros, então a gente vai ter que depois transformar para centímetros. Outra coisa é que a unidade aqui de temperatura está em Kelvin e aqui as temperaturas estão em Celsius. Mas atenção, a variação de temperatura na escala Celsius e a variação de temperatura na escala Kelvin valem a mesma coisa. Como eu trato de uma diferença em temperaturas, um intervalo de temperaturas, Celsius e Kelvin têm o mesmo valor. Como a expressão do fluxo é dada por fluxo é igual a constante que multiplica área dividido por comprimento. Tudo isso multiplicado pela diferença entre as temperaturas, a maior menos a menor, em graus Celsius ou em Kelvin, as duas, já que é um intervalo, vão ter mesmo valor. Então, eu não preciso fazer transformação, porque aqui eu tenho uma diferença de 15. Se eu fizer os valores em Kelvin e também fizer a subtração, eu também vou encontrar uma diferença de 15. Como aqui eu tenho fluxo sobre área, essa área que está multiplicando, passando para o primeiro membro, ela vem dividindo. Eu tenho aqui fluxo sobre área é igual constante passa multiplicando, então eu ficaria com constante que multiplica a diferença de temperaturas, tudo isso dividido pelo comprimento, que é o que ele pede no problema. Fluxo sobre área, 10 watts por metro quadrado. Olha a unidade, metro quadrado, ok, compatível aqui com metro. Constante, 0,04. Diferença entre as temperaturas, 35 menos 20 dá 15 graus Celsius, que corresponde a um intervalo de temperatura de 15 Kelvin também. E aqui o valor do comprimento que ele quer saber quanto é. L passa multiplicando, eu tenho 10 vezes L, é igual a 0,04 vezes 15, dá 0,60 ou 0,6. O valor de L, então, vai ser 0,60, eu também posso escrever aqui como 0,6, dividido por 10, e aí eu encontro 0,06. Como eu utilizei aqui a constante em metros, a área em metros quadrados, esse comprimento aqui está em metros. Como a questão pede para dar a resposta em centímetros, eu preciso lembrar que para passar para centímetros, cada metro tem 100 centímetros. Então, eu multiplico por 100. 0,06 metros serão 6 centímetros. Então, o comprimento procurado é de 6 centímetros. Simples assim. Muita atenção quando aparecer uma informação que você de cara não entenda qual é a formulação dela. Lembra sempre que essa barra de divisão, que está relacionada com uma comparação entre grandezas, aparece no texto como por. Grandeza 1 por grandeza 2 é a razão entre essas grandezas. Muita atenção também, cuidado às unidades envolvidas. Tranquilo?